guard. I'll free you from disappear among the sea of butterflies. Illusions of the past. Lance at the ready. Easy peasy, né, rapaziada? O que que mudou do último vídeo para esse vídeo? Nada. Só mudou a haste aqui que eu botei no lugar do Elt. A haste, inclusive, level 50, né? Natasha level 50, só que a haste, a Natasha, tá level 50, mas eu quebrei o limite dela para 60. Eu posso upar, só não tenho XP. A haste, nem isso eu fiz. Ela tá level 50 no talo. Não quebrei o limite para 60 ainda porque eu não tenho recurso. Mas, bem de boa, cara. Essa build aí é ótima. Aqui eu não vou trocar, porque eu... Cara, quando você chega no 40, você fala, tô farmando isso aqui, farmar os douradinhos. Mano, você vai precisar farmar tanto recurso pra upar, rapaziada, mas muito recurso. Você não vai focar em equipamento. Você tem que, tipo, upar passivo, upar os levels, upar as cartas. Isso aí tudo vai fazer a diferença, né? Falar em carta também não upei mais nenhuma. A única 60 é a da Cili. O resto tá tudo 50 travado, né? E a fome é tanta que não tem condição. Mas enfim, terminamos aí. Eu espero que esse vídeo tenha te ajudado, né? Aí, ó. Se ele te ajudou, não esquece de deixar seu like, compartilhar com os amigos e se inscrever no canal, beleza? Então é isso, rapaziada. Vou ficando por aqui. Um abraço a todos. Até a próxima, família.